Daisy e Pop. Hoje nós teremos mingau para o café da manhã. Viva! Mingau! Mingau! Mas a panela de mingau está vazia, Babaplão. Sim, Holly. Daisy e Pop irão praticar sua mágica esta manhã. Babaplão ensinou a elas um feitiço de mingau. Varinha! Varinha! Eu estou com um mau pressentimento. Só para esclarecer, Babaplão. Nada vai sair errado, vai? Não, Sua Majestade. Eu não quero outra inundação de geleia mágica. Aquilo foi geleia. Mingau é uma coisa muito diferente. E Daisy e Pop andaram treinando bastante. Panelinha de mingau! Encha, encha, encha! Ah! Muito bem, meus amores. As gêmeas deviam fazer café da manhã mais vezes. Está uma delícia! Mais, mais, mais! Daisy, Pop, parem! Mais, mais, mais! Inundação de mingau! Pare com isso, babá! Panelinha de mingau, pare! Ah, não acredito! Estou coberta desse mingau grudento horrível! Graças às minhas tolas irmãzinhas! Espere aí, Holly. Lembre-se, Daisy e Pop são só bebês. Estaremos livres desse mingau num segundo. Esqueci completamente que as gêmeas sabiam dizer mais. Mais, mais! Quando eu era bebê, a primeira palavra que eu disse foi bang. Não é uma palavra boa para um bebê mágico saber. Bang! Bang, bang, bang! Entreguem as farinhas para a mamãe. Agora. As minhas amigas vêm me buscar para brincar. Oh, sim. Holly, a mamãe e eu estávamos pensando que seria divertido se você e suas amigas brincassem com a Daisy Pop hoje. Mas, papai... Seria uma chance para as gêmeas aprenderem suas brincadeiras. Mas, mamãe... Oi, Holly. Oi, Ben. Vamos sair para brincar, Holly? Desculpe, Flair. Não posso sair pra brincar hoje. Por que não? É que Daisy e Pop estão comigo, então tenho que brincar no pátio. Ah, são tão meigas e pequenininhas. Elas não são meigas. Varinha! Varinha! Quer segurar a minha varinha? Ela brilha. Olha só. Não, Flair! Um gatinho! Miau! Ah, estou vendo que seus amigos trouxeram um gatinho. Miau. É a Flair, mamãe. Ela deu a varinha dela pra Daisy. Entendi. Desapareça, gatinho. Volte, Flair. E que pobre amiguinho foi transformado neste inseto? Não, mamãe. Esse aí é o Gaston, a Joaninha. Ele é assim mesmo. Ah, claro. Perdão. Olá, Gaston. Agora, crianças, as gêmeas são pequenas. Por favor, brinquem com delicadeza. Pode deixar, Rainha Tisto. E as gêmeas devem ficar no pátio. Sim, mamãe. Divirtam-se. Puxa vida, suas irmãzinhas são qualquer coisa. Eu sei, são uma ameaça. Por isso, segure bem a sua varinha, Flair. Mas elas são tão meigas e pequenininhas. Eu tenho certeza de que elas não quiseram me transformar num gatinho. Minhau, minhau! Então, do que nós vamos brincar? Que tal esconde-esconde? Esconde-esconde! O único problema é que as gêmeas são muito pequenas, não sabem contar. Eu ajudo elas a contar. Eu sou muito boa em contar. Tá bom. Agora fechem os olhinhos. Rápido! Vamos nos esconder! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! Eu tô indo! Prontos ou não? Ah, onde estão as gêmeas?
Daisy! Poppy! Vocês não podem voar tão alto, não é seguro. Gatinho, gatinho! Puxa, a Fleur virou gato de novo. Desapareça, gatinho, volte, Fleur. Mas onde estão as gêmeas? Eu acho que elas voaram. Elas fugiram! E parece que elas levaram a minha varinha. Elas podem fazer muitos estragos. Não se preocupe, nós encontraremos. Os duendes são bons nesse tipo de coisa. E somos duendes! Então, como vocês vão fazer para encontrá-las? É fácil. O Gaston pode farejá-las. Gaston, encontre a Daisy e a Poppy. Meu Deus! Daisy e Poppy! Vocês estão muito longe de casa. É melhor ligarmos para a mamãe e o papai de vocês. Mas onde estão as gêmeas? Não, não, Daisy. Isso não foi nada bonito. Coelhinho! O que está acontecendo? Coelhinho! Mais, mais, mais! Que barulho é esse? Eu não sei. Está vindo dali. Eu acho que finalmente encontrei as minhas irmãzinhas. Olha isso! Olha pra esses coelhos! Esse está com o chapéu do meu pai! Poppy! Daisy! O que vocês fizeram? Coelhinho! Coelhinho! Elas transformaram todos os duendes em coelhos! Daisy! Isso não foi engraçado nem inteligente. Me dá essa varinha agora. Eu quero um gatinho. Daisy e Poppy, eu tenho certeza de que vocês não pretendiam... Miau! Passarinho! Passarinho! Ufa, você acha que acabou? Acho. Por sorte, pássaros não conseguem segurar varinhas. Ah, Barnaby e Ben, vocês viram as meninas? As gatinhas são a Holly e a Fleur. E os pássaros são as gêmeas. O quê? É que a Daisy e a Poppy andaram fazendo um pouquinho de mágica. Eu entendo. E quem são aqueles coelhos? São os duendes. Tudo bem, temos muito trabalho a fazer. Desapareçam gatinhos, voltem fadinhas. Pulem coelhinhos, voltem duendes. Voem passarinhos, voltem gêmeas. Holly, você devia estar tomando conta das suas irmãs. Mas, Baba Plum, as gêmeas são impossíveis. Elas são bem difíceis mesmo. Bom... Suponho que não haja estragos. Nenhum estrago? Elas nos transformaram em coelhos. Eu sei. Tô impressionada. Mas... Minhas queridinhas estão ficando muito boas em mágica. Sabinho, sabinho! Acho que vou levar essas varinhas. Nós não precisamos de mais mágica hoje. Mas e a Baba Plum? Não podemos deixá-la como sapo. Não podemos? Não, acho que não. Muito bem, Holly. Traga-a de volta. Salte sapo já e volte minha babá. Boa noite, minhas pequenas. Durmam bem. Ah, parece que elas já dormiram. É, elas tiveram um dia cheio, Sua Majestade. Estou vendo que brincar com crianças mais velhas realmente as cansou, Holly. Ah, pois é, mamãe. Foi mais ou menos isso. Eu imagino que elas estão tendo doces sonhos. Tigre, tigre, jacaré. Crocodilo. Oh,
robô. Oi, Holly. Oi, Ben. Vem brincar comigo. Já estou descendo. Oi, Gaston. Vamos brincar na campina. Gaston, pega! Oi, pessoal! Olá, Barnaby! O que estão fazendo? Estamos jogando galhos para o Gaston. O Gaston gosta de pegar galhos. Isso não é um galho. Olá, pessoal. Oi, tudo bem? Oh, o que é isso? Parece um braço de alumínio. Gaston, onde você achou isso? Puxa! E o que é isso? É um robô de brinquedo. Está meio quebrado, não é? Podemos consertar com mágica. Não, obrigado, Strawberry. Vamos consertar do jeito dos duendes. Duendes são muito bons em consertar coisas. E somos duendes. Pronto, acabamos. Então, ele fala? Ele vai fazer um chá pra mim? Não, é um robô de brinquedo. Ele vai fazer isso. Isso é muito chato. Não é chato nada. É isso que robôs de brinquedos fazem. Vamos ligar, então. Ele não tá fazendo nada. Talvez ele precise de pilha. Não, é de corda. Mas não tem a chave. Vou criar uma chave. Holly, acho que não devíamos usar uma chave mágica. Mágica pode ser perigoso. Tenho certeza que dará certo. Aconteça o que for, será divertido. Está bem. Shh, Gaston! Está bem. Vamos ver o que acontece. Está funcionando! Mestre, qual é o seu nome? Era isso que ele deveria fazer? Eu não sei. Sou o Duende Ben. Duende Ben, você é meu mestre. Achávamos que robôs faziam... Seu robô bobão! Solte as meninas! Eu só obedeço ao meu mestre, Duende Ben. Robô, ponha as meninas no chão, por favor. Sim, Duende Ben. E peça desculpa. Desculpe. Isso foi assustador. Não é um robô de brinquedo comum. Acho que a minha chave deve ter deixado ele meio mágico. Mas ele parece fazer o que eu mando. Então não deve ter problema. Olá, meninos e meninas. Olá, Duende. O que é que vocês têm aí? Achamos um robô de brinquedo. Estava quebrado. Então nós consertamos. Muito bem. Ah, sim. Este é o antigo Mark Z33, fabricado na fábrica dos duendes. Era um modelo bem básico. Por favor, não aborreça. Como é que é, Duende Ben? Você fala como se ele entendesse? Bom, ele parece entender. É só um robô de brinquedo. Só é capaz de fazer... Me solta, seu robô bobão! Você é um duende velho e mau. Robô? Solte o duende ancião sábio. Sim. Duende Ben. Muito estranho. Eu não me lembro do Z33 ser capaz de falar. Ele está fugindo! Melhor pegarmos de volta.
Que música maravilhosa! Pra onde ele foi? Parece ser a Babá Plum! Socorro! Socorro! Robô, põe a Babá Plum no chão! Sim, Duende Ben. Obrigada, Ben. Mas o que é esta coisa? É só um robô de brinquedo. Mas ele faz tudo o que o Ben manda. Sério? Sim, veja só. Robô, limpe todo o pátio. Limpar o pátio. Limpar o pátio. Limpar o pátio. É uma beleza, não é? Eu adoraria ter um para fazer toda a limpeza. Você pode ficar com o meu emprestado, se quiser. É muita gentileza, Ben. Acho que vou querer só para esta noite. Está bem. Robô, eu vou para casa agora. Mas eu quero que você fique bem aqui e arrume todo o castelo. Sim, Duende Ben. Tchau, pessoal. Tchau. Tchau. Até amanhã. Arrumar o castelo. Minha nossa! O que é isso? É o robô do Ben. A babá pegou emprestado pra ele arrumar o castelo. Parece que ele está fazendo um ótimo trabalho. Arrumar o castelo. Arrumar o castelo. Acho que eu prefiro o modo tradicional de fada. Hora do jantar! Jantar! Espero que o robô esteja vindo nos servir o jantar. Arrumar o castelo. Arrumar o castelo. Arrumar o minha castelo. Nossa. Acho melhor pedir a esse robô para parar. Não dá. O robô só obedece ao Ben. Então o que faremos? O Ben disse ao robô para arrumar o castelo todo. Então a gente pode ir para a cama e deixar o robô terminar. Boa ideia, Holly. O robô deve ter acabado de arrumar pela manhã. Arrumar o castelo. Arrumar o castelo. O quê? Já é de manhã? Arrumar o castelo. Arrumar o castelo. Me solta! Me solta! Minha nossa! O que está havendo? O robô resolveu arrumar tudo por aqui. Sim, inclusive a gente. Ele é um monstro. Como se para isso? Só o Ben pode pará-lo. Alô? Senhora Duende falando. Alô, senhora Duende. Desculpe, está um pouco tarde, mas é uma emergência. Precisamos do Ben agora. Certo. Ben, tem uma emergência no pequeno castelo. Temos que ir imediatamente. Certo! Duendes ao resgate! Quem é o melhor em resgatar? Duendes são melhores em resgatar! E o que mais? Somos duendes! Somos duendes! Viva! Olha, é o meu robô! Chão! Duende Ben, mestre! Ele desligou! Viva! Mas o que pode ter feito o robô agir de forma tão estranha? Acho que foi a minha chave mágica que fez isso. Mágica! O que você pegou aí, Gaston? É a chave certa! Muito bem, Gaston! Ben, tem certeza que é uma boa ideia? Vai ficar tudo bem. Esse é o robô de brinquedo de que eu me lembro. Sim, é legal! Thank you.
O bichinho de Daisy e Pop. Daisy, Pop, não brinquem de galoparem seus cavalos na mesa de café da manhã. Desculpe, majestade, mas as gêmeas estão amando pôneis no momento. Elas querem muito um bichinho. E os pôneis são ótimos animais. Lindos e tão carinhosos. E eles têm longas caudas pra gente poder pentear. Daisy e Pop vão adorar um pônei. Pônei, pônei! Nem pensar, não! Pôneis são enormes. E Daisy e Pop são fadas pequenas. Nada de pônei! Talvez as princesas possam ter outro tipo de bicho. Bicho, bicho, bicho! Posso criar por mágica um bicho inofensivo e bem fofo. Espere um pouco. Bichos precisam de cuidados. Quem é que vai fazer toda a limpeza? As gêmeas. Vamos sim, prometemos. Está certo, mas por favor, crie um bicho delicado, babá. Nada de dragão ou dinossauro. É claro, majestade. Ah, estou com um mau pressentimento a respeito. Não se preocupe, querido. A babá Plum sabe o que está fazendo. Estou com um péssimo pressentimento a respeito. Chegamos à Biblioteca Mágica das Fadas. Agora vamos achar um livro sobre bichos. Um tigre? Tigre, tigre! Não, muito grande. Uma cobra? Cobra! Cobra! Não, se contorce muito. Oh, cobra se contorce. Um crocodilo? Crocodilo! Crocodilo! Não, muitos dentes. Oh, crocodilo! Ah, aqui está o bichinho perfeito. Um hamster. Hamster! Hamster! Terá sido o bichinho que a babá criou para Daisy e Pop. Contanto que seja pequeno, nem me importo. Aham, com vocês, o novo bichinho das princesas, Pipim. Papatá, Pipim, papatá. É um rato. Não, majestade. Pipim é um adorável pequeno hamster. Que fofo. Pipim gostou de você, papai. Oh, ele é uma graça, não é? Graça não é a palavra que eu tinha em mente. Acho que eu ficaria mais feliz se ele ficasse lá fora. Muito bem. Saia, saia, Pipim. Não pode mostrar que está com medo dele. Saia, Pipim. Saia, Pipim. Saia. Isso, Pipim. Bem-vindo ao pátio, seu novo lar. Espero que o Pipim não fique triste de morar aqui. Vamos dar brinquedos para o Pipim. E hamster gosta de muita palha. Podemos dar alguma coisa para o Pipim comer, babá? Comida, comida! É? E água? Ah, assim o Pipim vai se sentir em casa. Ah, por que o pátio está cheio de palha? É para o seu hamster, majestade. Meu hamster? É engraçado. O pátio está igualzinho a uma gaiola de hamster. É muito divertido. Por que ele tem que ficar correndo tanto assim? Hamsters gostam de ficar correndo. Oi, Ben. Oi, Gaston. Oi, Holly. Ah! Ah, não! O Pipim fugiu! Ah, que triste! Terrivelmente triste! Pipim! Pipim! Nós perdemos o Pipim! Que reviravolta maravilhosa! O Pipim sumiu! Sumiu para sempre! Espere, reitista! Eu posso trazer seu hamster de volta! Não se incomode, Ben! Não é incômodo! Duendes são bons em caçar hamsters! E eu sou um duende! Pronto, Gaston. O Pipim voltou, reitista. Voltou são e salvo. Obrigado, Ben. Vamos fechar a porta da gaiola antes que o Pipim fuja de novo. Ele dorme alguma hora. Talvez quando cansar. E como podemos deixá-lo cansado? Vamos.
Vamos perguntar ao duende ancião sábio. Ele sabe de todas as coisas. Alô? Duende ancião sábio falando. Como deixamos um hamster cansado? Hamster? Ah, o hamster de estimação do rei. Precisamos cansá-lo. Ah, entendi. O que vocês precisam é de uma roda. Uma roda? Como isso vai ajudar? Espere e verá. Já estou indo para aí. Olá, Rei Tisto. Onde é que está este seu hamster? Meu hamster? Aqui está Pippin. O Pippin gostou de você. Encantado, certamente. Podem trazer a roda. Certo! Meu Deus, onde é que isso vai ficar? É horrível! As coisas que fazemos por nossos bichinhos, hein, Rei Tisto? Não é meu bicho! Baixem a roda na gaiola do hamster! Gaiola do hamster? Está falando do meu castelo? Ponham a roda no meio da gaiola do hamster, senhor duende! Pippin? Aqui, Pippin! Pippin gostou da roda! Tem certeza de que a roda é forte? Vai dar certo! Hamsters não correm muito rápido! Ah, você tem um hamster rápido, não é mesmo? Puxa! A roda tá girando muito rápido! Ela não vai aguentar, capitão! Tudo bem, a roda é muito grande para passar pela porta da gaiola. Meu castelo! Oh, céus! O Pippin fugiu de novo! A roda está indo para a grande árvore dos duendes. Precisamos alertar os duendes. Alô? Alô, querida, sou eu. Você sabe como são os hamsters? Sim, querido. Eles são criaturas doces e peludas. É, sim. Não se assuste, mas tem um hamster indo na sua direção numa roda gigante. Oh! Ah! Ele está voltando para o pequeno castelo. Ah! Ah, meu Deus, senhor duende, fomos poupados, mas a grande roda está voltando para o lugar de onde... Tenho uma boa notícia e uma má notícia. Qual é a boa notícia? A roda bateu na árvore dos duendes, mas todos estão bem. Viva! E qual é a má notícia? A roda está voltando para cá. Todos para a torre! Salve-se, Kevin! Acredito nisso. Sim, Rei Tisto. Maravilhoso, não? Seu hamster voltou para casa. Ah, o Pippin está cansado. Viu só? A roda funcionou. Agora sabemos que exercício ele precisa todos os dias. Ir até a árvore e voltar. Não, Pippin tem que ir. Ah. Mas Daisy e Poppy amam o Pippin. Pippin! Eu não quero um bicho morando no meu castelo. Eu posso transformar o Pippin em outro tipo de bicho. Um bicho que possa viver fora do castelo. Ah, certo, Babá Plan. Faça isso. Os duendes consertaram a gaiola do hamster. Quero dizer, o castelo, Vossa Majestade. Maravilha. Vamos dar uma olhada. O quê? Babá! Sim, Majestade? Por que tem tanta palha no meu pátio? Palha? Ah, está falando da tigela de comida. O quê? Sim, querido. Você pediu um bichinho que pudesse viver fora do castelo. Então voltamos ao que queríamos lá no início. Um pônei! Oh, que lindo! Pippin